Estou com o Rogério porque ele, sem dúvida, é um parlamentar atuante, representa uma nova geração da política sergipana e brasileira e não tenho dúvida nenhuma, será um grande senador. Eu estou com o Rogério Carvalho, vou ajudar o Rogério Carvalho a ser o senador do Sergipe, pelo bem do povo sergipano, pela sua desenvoltura quando esteve na Câmara Federal, trazendo recursos para o nosso município, trazendo recursos para o nosso estado de Sergipe. Eu estou com o Rogério Carvalho porque ele inspira a renovação na política sergipana e brasileira. Rogério é o símbolo do que há de novo, de novas ideias, de um político moderno, de um político atuante e que vem renovando o Sergipe. Tem história, tem compromisso, já mostrou como deputado federal, como secretário estadual de saúde e com certeza orgulhará todo o povo sergipano e fará muito pelo nosso estado, pelo nosso povo e pelo Brasil. Porque nós temos consciência que o melhor para Sergipe ainda é Rogério Carvalho para senador. Eu estou com o Rogério 131. Hey, esse Rogério é caba bom.